Às vezes queremos só uma coisinha simples para assistir, sem pensar muito, só deixar passando mesmo. E são exatamente nesses momentos que acabamos tendo uma revelação. Às vezes sobre algo que nem está lá. Olá, meu nome é Adriano e seja muito bem-vindo ao Efeito Colateral. Ontem terminei Anne with an E, uma série da CBC em parceria com a Netflix. Baseada no livro Anne from Green Gables, que no Brasil foi vendido como Anne Shirley, da escritora canadense L. M. Montgomery. Sua publicação inicial ocorreu em 1908 nos Estados Unidos e rendeu uma série de livros, 6 no total com as histórias da Anne, desde os seus 11 até os 40 anos de idade, e mais 3 onde é uma personagem coadjuvante ou até mesmo secundária, com enfoque em seus amigos e filhos. Os livros fizeram bastante sucesso, sendo traduzidos em mais de 20 idiomas e rendendo mais de 10 adaptações para o cinema e televisão e mais de 5 séries. Não li nenhum dos livros, mas gostei muito da série. Série essa que eu não esperava muita coisa. Uma história simples de uma órfã muito sonhadora e imaginativa que logo no primeiro episódio tem o sonho de ser adotada e finalmente ser amada e fazer parte de uma família. Só que não. A tão sonhada adoção acontece por engano quando os irmãos solteiros em idade mais avançada, Matthew e Marilla Cuthbert, têm interesse em um menino que pudesse ajudá-los na fazenda. Mas a inocência, o carinho que Anne demonstra e as lentes com as quais enxerga o mundo acabam comovendo Matthew, que a leva para casa para que junto com a irmã possam decidir o que farão do destino da menina. E a partir desse ponto a série me prendeu e iniciou meu processo de reflexão. Episódio por episódio, a menina será testada em casa, na escola, no convívio com a sociedade e caso não esteja em conformidade com o que se espera dela, pode ser descartada e voltar para o orfanato ou sofrer ostracismo social. A série é divertida e acho que vale muito a pena. Salvo alguns exageros, ela retrata uma outra época, mas com problemas que não são muito diferentes dos nossos e que exatamente por ser tão simples me pareceu genial. De uma forma bastante singela, a série trata de preconceito, diferenças na educação entre os gêneros, bullying e violência infantil. O questionamento que me motivou a gravar esse vídeo é: por que precisamos vestir uma máscara social, muitas vezes escondendo quem realmente somos, para sermos aceitos? Durante a série, me concentrei no esforço que a menina travou para se adequar, lutando para não perder muito do seu verdadeiro eu. Temos uma necessidade muito grande de aceitação, de fazermos parte de algo. Há um instinto primitivo que nos faz sentir mais seguros em grupo do que sozinhos. E isso faz muito sentido. Além da segurança física, caso não saibamos muito sobre algo, uma decisão tomada em grupo pode nos fazer chegar muito mais perto da resposta ideal, como explicado no Nerdologia 25, linkado na descrição. O problema é quando extrapolamos isso para outras áreas. Somos animais gregários e precisamos viver em grupo. E há vários experimentos que mostram humanos privados de convivência que tiveram problemas psíquicos e físicos reais. Ou seja, eu não estou falando que é possível ser feliz sozinho. Mas somos capazes de realizar coisas sem sentido ou tomar decisões erradas de forma deliberada para não contrariar o grupo. E além disso, podemos ter comportamentos violentos e polarizarmos nossas opiniões por conta de um efeito conhecido por comportamento de manada. Uma vez dentro do grupo, somos fortemente influenciados a suprimir nossos desejos para ficarmos em conformidade com os demais. Defendemos pessoas que não conhecemos, discutimos por ideias que não entendemos, lutamos por ideologias que não concebemos e classificamos como inimigos os que não fazem parte do nosso círculo. Quando fazemos parte de algo maior, é quase como se deixássemos de ser indivíduos e adquiríssemos inteligência coletiva como formigas e abelhas. E refletir sobre de onde vêm as nossas ideias pode nos abrir novos caminhos e talvez nos ajude a pensar por conta própria. O conhecimento que adquirimos do coletivo é altamente alavancado. Ele pode ser um conjunto de séculos de reflexão e já chegamos sentando na janela, ou pode ser o erro passado de geração para geração. Sempre sofreremos do viés de confirmação. Aprenderemos melhor sobre aquilo que acreditamos, desconfiaremos do que desafia nossas crenças
enxergaremos mais erros naqueles que não são nossos pares. Entender que somos altamente influenciáveis pode ser um grande passo para que possamos ser cada vez menos. Seria bom se aprendêssemos com a N com E, a não sermos gêmeos com J. Bom, por hoje é só. Obrigado e um abraço.